energia boa. Vamos dançar e celebrar, né? Isso aqui é algo mais. Really see you wrong. Really says you just stop in the wrong. My eyes, my eyes. And tell her the moon. Really ask you my reason. Do you speak how you feel? What's up? My eyes, my eyes. Oh, don't let you fall. You see the sky dark. You see the spotlight. Regardo. Everybody see como é que é. Um voia. Trying
Aplausos. Gente, Kaique, maravilhoso. Olha, eu tenho uma admiração por você, pelo seu trabalho, que é de coração, é de alma, não sei, eu te admiro profundamente, tá? Obrigada. Obrigado. Pela sua presença, celebrar comigo essa data tão sagrada. 4 anos, né? Direto aqui, 4 anos do programa. Quatro. Eu venho em 4 anos. 4 anos? É. Direto, é. Isso, é, direto. É. Hoje faz 18 anos. 18 anos no ar hoje. Isso. Há 18 anos atrás entrei no ar pela primeira vez. Aí, gente, quando eu entrei no ar pela primeira vez, Caio, que eu pisei assim, eu falei, como vai ser? É a primeira vez que eu pisei, eu senti uma segurança assim tão incrível que eu falei, eu sei fazer isso. Ah, eu sei fazer isso. Eu me senti luz. Muito confortável, sabe? Luz, você é luz. Me senti muito confortável no meu palco. Sempre me senti muito confortável aqui com o meu público de casa. É como se eu de verdade estivesse com cada um de vocês aqui pertinho. Às vezes meu diretor briga muito comigo. Paulinha, sai de dentro da câmera. Eu digo, não, é porque eu quero estar muito próximo das pessoas. Isso é meu trabalho, eu amo fazer. Energia, né? É, obrigada, e viu? Como sempre falo, né? Pra mim é um prazerzaço estar com você aqui. E também. E obrigada, hoje você trouxe a sua voz. Que bom, obrigada. Nossa foto saiu, né, amigo? não pode desistir nem desanimar de nada nessa vida. Tem que até conseguir. Eu sou danada, eu sou você também assim? Eu sou. Ah, sim, você sou também assim. Pois é, sou. Gente, eu não sossego enquanto não conseguir. Com certeza, né? Assim que eu sou em tudo. Um recadinho aqui. Mostrando de Santo Inês. Hoje tem Caio Monteiro pra vocês. Opa! Lá, tá bom, Santa Inês? Já tá pegando a estrada. Isso, vamos sair daqui do programa já, direto pra lá. E esse cabelão, você já veio aqui com ele enorme, aqui, maior ainda, né, Caio? Pois, a gente faz muita loucura, né? Você sabe como é que é. Sim, outro recadinho aqui pra moçada, né? Que assiste o seu programa pela internet. Moçada lá de Santarém, da minha terra, que eu vou estar agora lá, dia 9, 10 e 11. Vamos lá, olha, dia 10 eu estarei na cidade de Placas, Pará, tá bom? Dia 10 de agosto e dia 9 no Point do Flashback na minha cidade natal, Santarém do Pará. Beijo, isso aí. Pra todos. Beijo lá, tá? Olha, vamos pegar essa imagem de Caio e a gente vai começar a volta já celebrando muito, tá?